foram levantadas no monte chamado Caveira. Um inocente foi condenado sem nenhuma compaixão, uma coroa de espinhos em sua fronte foi colocado, pés e mãos foram cravados na cruz. Quanta agonia Jesus ali passou por você e por mim, tudo suportou. Com o seu rosto desfigurado, como um cordeiro sofreu calado, tudo por amor. Eram 3 horas da tarde quando Jesus expirou. O sol escureceu, o véu do templo se rasgou, a terra tremeu, a natureza chorou. E Jesus, seu Espírito ao Pai entregou. Quanta agonia Jesus ali passou, por você e por mim, tudo suportou. Com o seu rosto desfigurado, sofreu calado, tudo por amor. Foi na cruz que sacrificou Jesus sua vida, dele para nos salvar. Seu sangue na cruz verteu. Após Jesus ter expirado, o seu corpo da cruz foi retirado, e numa sepultura nova meu mestre foi sepultado. Mas ao terceiro dia algo tremendo aconteceu. Sim, aconteceu. O túmulo se abriu, o túmulo se abriu, e Jesus, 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 ele reviveu. Jesus reviveu, Jesus reviveu. Ao terceiro dia a morte ele venceu. Jesus reviveu, Jesus reviveu. Pra nossa vitória a morte venceu. Jesus reviveu, Jesus reviveu. Pra nossa vitória a morte venceu. Jesus reviveu, Jesus reviveu.